Bin Gott sehr dankbar, dass ich heute an diesem Tag hier sein darf. E ver tantas famílias reunidas. Und ich sehe so viele Familien hier heute versammelt. E quero parabenizar a todos vocês por investir nesse projeto de Deus. Und ich möchte euch herzlich beglückwünschen, dass ihr in dieses Projekt namens Familie so reichlich investiert. Eu vou estar louvando ao Senhor com uma canção que eu escrevi. Ich werde jetzt den Herrn loben mit einem Lied, was ich selbst geschrieben habe. É uma canção que marcou muito a história da nossa família. Ein Lied, was die Geschichte unserer Familie sehr gezeichnet hat. Nós tínhamos, faltávamos 50 dias para estarmos saindo para o campo missionário em Portugal. Es fehlten 50 Tage, dass wir auf das Missionsfeld nach Portugal reisen würden. E o Senhor levou nosso filho no primeiro dia de janeiro de 2008. Und der Herr Jesus hat unseren Sohn am 1. Januar 2008 nach Hause genommen. Ele estava com 16 anos de idade. Unser Sohn war 16 Jahre alt, als der Herr Jesus ihn nach Hause genommen hat. Então eu escrevi essa letra que fala sobre lágrimas e lembranças. Und ich habe dann dieses Lied geschrieben, das über das Thema Tränen aus der Vergangenheit spricht. Mas que também não existe portas fechadas quando a família está unida buscando a ajuda do nosso Deus. Und die Erinnerung, dass wenn die Familie gemeinsam zusammen ist, sind keine Türen, die verschlossen bleiben, wenn wir in der Gegenwart unseres Gottes wandeln. Por isso nós vamos louvar ao Senhor. Eu e a minha esposa, e logo após o meu segundo filho, vai estar louvando a Deus também. Deshalb werde ich und meine Frau zusammen ein Lied singen und danach mein zweiter Sohn, der auch hier ist, und ich zusammen. Portas, caminhos pra se abrir, tantos caminhos pra seguir e tantas batalhas pra vencer, montanhas pra transpor e crer. É a esperança que se vai, dor e lágrimas pra enxugar. O passado deixa atrás, Canaã pra conquistar. Porta aberta Deus fechou, e a fechada Ele vai abrir, vai abrir. E a porta vai se abrir e você vai passar, pois Canaã é terra que Deus quer te dar. E a esperança vem, Deus quer e tem poder. É hoje que Deus abre portas pra você. Esperança que se vai, dor e lágrimas pra enxugar. O passado deixa atrás, Canaã pra conquistar. Porta aberta Deus fechou, e a fechada Ele vai abrir, vai abrir. E a porta vai se abrir, você vai passar, pois Canaã é terra que Deus quer te dar. E a esperança vem, Deus quer e tem poder. É hoje que Deus abre portas pra você. É hoje que Deus abre portas pra você. É hoje que Deus abre portas pra você.
se transforme em mim. Eu necessito ouvir tua voz, uma resposta do teu altar. Muitas palavras eu sei não vão determinar o meu milagre ou onde eu posso chegar. Apenas uma palavra do teu coração. Eu só vou embora se a tua bênção for comigo. Senhor, ansei ouvir o que precisas me dizer. Eu só vou embora se a tua bênção for comigo. Muitas palavras eu sei não vão determinar o meu milagre ou onde eu posso chegar. Apenas uma palavra do teu coração. Senhor, ansei ouvir o que precisas me dizer. Eu só vou embora se a tua bênção for comigo. Senhor, ansei ouvir o que precisas me dizer. Eu só vou embora se a tua bênção for comigo. Meu Deus, vou guardar tua palavra na minha vida. Escrever nos portais da minha casa. Meu Deus, tua palavra é o que garante o meu milagre. Meu Deus, vou guardar tua palavra na minha vida. Eu vou escrever nos portais da minha casa. Meu Deus, tua palavra é o que garante o meu milagre. Senhor, ansei ouvir o que precisas me dizer. Eu só vou embora se a tua bênção for comigo. Senhor, ansei ouvir o que precisas me dizer. Eu só vou embora se a tua bênção for comigo.